falar do homem. Ó bicho homem, como vai a poesia? O teu olhar, o meu olhar, nosso penar de cada dia nunca mais será segredo. E por falar do homem, ó bicho homem, como vai a poesia? O teu olhar, o meu olhar, nosso penar de cada dia nunca mais será. Olá, sejam bem-vindos novamente. Hoje a gente vai continuar o papo que a gente estava tendo na última aula, certo? Sobre acordes, né? Acordes de tipos mais variados que aqueles que a gente tem de opção, né? Seguindo o paradigma de empilhamento de terças, certo? Então, só recapitulando a última aula que a gente conversou, né? A gente conversou sobre acordes suspensos, certo? A gente falou bastante do Lá suspenso quarta. A gente falou do Lá suspenso segunda. E a gente falou dos irmãos, né? Lá suspenso décima primeira. Lá suspenso nona. Certo? São irmãos, né? A nota é a mesma, só está elevada de uma oitava, certo? A gente falou da diferença de feeling, né? Da diferença de qualidade de tensão que esses dois acordes passam, né? Então, esse daqui, ele tem um intervalo de meio tom. De meio tom. De tom, né? Entre a quarta e a quinta, certo? Intervalo de tom, né? Também conhecido como a segunda maior, né? E aqui já na décima primeira, né? Então, aqui no caso do Lá sus 4, você teria o quê? Você teria Lá, Ré e Mi, né? Desse jeito. No caso do Lá décima primeira, você teria alguma coisa assim, né? Lá, pula para o Mi e vem para o Ré. Ou seja, agora aqui, não convém nem usar a notação de tom, né? Mas você tem um intervalo de sétima, né? Sétima menor, entre o Mi e o Ré, né? Entre a quinta do acorde e a quarta, ou no caso aqui mais especificamente, décima primeira, né? Quanto antes você tinha um intervalo de segunda. Então, isso dilui um pouco a tensão que é criada nesse intervalo de curta distância aqui, né? Quando você pensa nesses intervalos de curta distância, né? Eles são mais tensos que os seus inversos, né? Seria a sétima, né? Aqui seria a sétima, né? E aqui seria a sétima maior. Que os seus inversos, correto? Fica mais diluído, né? Essa é a palavra boa. Fica mais diluído. Que as notas não estão tão próximas, não estão se chocando tanto. Bom, a gente falou sobre isso, né? Agora aqui, a gente falou do Lá suspenso segunda, que era assim, né? Era a segunda aqui. Ou seja, entre a segunda e a quinta, a gente tem um intervalo de quarta, né? Intervalo de quarta aqui. E se a gente fizer o contrário, a gente tem que tipo de intervalo aqui? Intervalo de quinta. Certo? Bom, assim que funcionam esses acordes, né? Agora, além desses,
A gente falou também de outras versões deles, né? A versão não suspensa, a versão adicionada. Então a gente falou do Lá Ad4. A gente falou do Lá Ad11ª, que é o irmãozinho dele. O Lá Ad2ª e do Lá Ad9ª. Certo? Falamos desses caras aí, extensivamente. Lembrando qual que é a diferença, né? Lembrando que o ADD vem de added, né? Que significa adicionado. Então, literalmente, o Lá adicionado de uma segunda, certo? Então, você pensa aqui, o Lá, Dó sustenido, Mi, você tem a fundamental, a terça e a quinta. E você pega essa tríade e adiciona uma segunda. Então a segunda vai cair bem aqui, entre o Lá e o Dó sustenido, né? E isso vai criar uma nova gama de sonoridade, né? Que antes o acorde estava suspenso, ele estava sem a sua terça característica. Agora a terça continua aqui, né? E esse Si, ele cria um intervalo interessante de segunda maior com a terça, certo? No caso do Lá 1, Ad2, né? Se eu não estiver interessado na sonoridade que esse intervalo que me passa, eu posso diluir isso um pouco, fazendo, mudando o arranjo de vozes, né? Colocando aqui. Então, agora, em vez de ter essa segunda maior, o que que eu tenho aqui? Eu tenho uma sétima. Certo? Eu tenho uma sétima que é menor. E fica tudo show, né? E aqui você teria a sua diferença, né? Segunda e nona. Agora, para o caso do Lá quarta, né? Lá adicionado de quarta. Lá, Dó sustenido, Ré, Mi. Agora, olha o intervalo característico que a gente tem aqui, certo? A gente falou que era de meio tom, ou seja, uma segunda menor, certo? É uma segunda menor. E a segunda menor tem a característica de ser um intervalo muito dissonante, né? Muito tenso, certo? Ou seja, isso não é dos acordes mais estáveis, né? Mas isso não quer dizer que ele seja um acorde errado, que não seja um acorde bonito. Um acorde que funciona muito bem. Muito bem. Principalmente se você estiver arpejando, né? Eu usei isso de exemplo na aula anterior. Correto? Então você tem esse intervalo característico, mas às vezes você não está a fim disso. Não é isso que a música está te pedindo. Você pode fazer, você pode diluir, né? E usar uma décima primeira em vez disso. Então, agora o que que a gente tem? Opa, repetir a nota aqui, né? Então, agora o que que a gente tem, né? Antes, a gente tinha um intervalo de segunda menor. Agora, a gente tem um intervalo de nona, né? Certo? No caso, uma nona menor. Mais um intervalo de nona, ainda assim. Correto? E aqui, claro, fazendo seu intervalo de décima primeira, que no caso é uma versão de uma quarta. A gente falou sobre tudo isso na aula passada, espero que ainda esteja fresco aí na mente de vocês. Agora a gente vai explorar outras opções. Outras opções. Quando a gente estava ainda só no mundo de empilhamento de terças,
Sobre quais intervalos a gente falava, né? A gente falava sobre intervalo de terça, intervalo de quinta, né? Então, terça maior ou menor, quinta justa ou diminuta. A gente falava de intervalo de sétima, maior ou menor, e ocasionalmente você fala em intervalo de quarta, né? Mas só, não no sentido de extensão de acorde, mas só no sentido de distância entre as notas do acorde, né? Porque, claro, se você fizer aqui a tríade, você vai ter quantos intervalos aqui? Você vai ter o intervalo de terça maior aqui, de terça menor, e entre eles você vai ter um intervalo de quinta. Mas se eu inverter esse acorde, né? Continua valendo. Mas a diferença é que agora a gente tem aqui o quê? Que intervalo que é esse? O intervalo de sexta. Sexta maior. Certo? E que intervalo é esse aqui? Intervalo de quarta. E aqui mantém o intervalo que já era, né? Que para eles não mudou nada. Então, apesar de o acorde se manter o mesmo, né, muda um pouquinho a relação intervalar entre as notas, né, pelo fato de elas estarem invertidas, certo? Então, aqui a gente vai chamar de primeira inversão, né? Primeira inversão. Com a terça no baixo. Certo? Só falando brevemente sobre isso, para explicar que às vezes surge, né? Quarta. Mas não no sentido de montar acordes. Surge sexta também, né? Então surge até a sexta. Agora, no sentido de montar acordes, eu só falo nisso daqui, né? Só falo nisso. No sentido em relação à fundamental, né? Intervalos em relação à fundamental ou tônica do acorde, né? Eu só falo de terça, quinta e sétima, né? Terça e quinta, no caso de tríades, né? Tríades. E os três no caso de tétrades. Tétrades. Agora, a gente já começou a fugir disso, né? Falando de acorde suspenso, quarta, acorde suspenso, segunda, nona, décima primeira, né? A gente pode fugir disso de outras maneiras também. A gente já falou de quarta, certo? A gente já explorou tanto a forma suspensa quanto a forma estendida, né? Agora, a gente pode falar de sexta também, né? Podemos? Podemos falar de sexta. Se você pegar um acorde desse, dó, mi, sol, e pensar numa sexta, qual que é a sexta do dó? É a nota lá. Coloca ela aqui. Certo? Só um acorde comum no jazz, né? Bastante comum. Aqui você tem o seu dó sexta. Dentro da teoria clássica, né? Poderia se pensar que isso não é um dó com sexta, né? Para um músico de jazz vai ficar claro que isso é um dó com sexta. Se eu tocar desse jeito, né? Pode não ser, né? Vocês veem aqui que isso se confunde com o Lá menor, né? Lá menor 7, né? Isso se confunde com o Lá menor. Aqui, Lá, Dó, Mi e a sétima do Lá, né? Um músico clássico
vendo esse acorde aqui, preferiria pensar que isso daqui é um Lá menor sétima invertido, né? Porque o músico clássico tá naquele paradigma de empilhamento de terças, né? Então, para o músico clássico, a sexta é uma coisa difícil de existir. Ela existe, né? Mas ela existe em outras ocasiões, né? Em ocasiões em que realmente existe uma condução de vozes que vai resolver em algum lugar, né? Então ela tem que partir de uma sexta. Só que aqui, vendo esse acorde assim, o músico clássico enxergaria um Lá menor sétimo, certo? Invertido. Agora, para um músico de jazz, vendo que a música encerra nisso daqui, a música está em dó e a música encerra nisso, ele vai falar, é claro que isso aqui não é um Lá menor. Isso daqui é um dó com uma sexta, certo? Então a gente pode pensar nesse tipo de acorde. Vamos colocando aqui. Dó, mi, sol, lá. Dó sexta. Né? E claro, a gente pode pensar nesses acordes também, num sentido menor, né? Então poderia pensar. Dó menor. Sexto. E como é que ficaria isso? Ficaria desse jeito, né? Se o Dó menor tivesse sendo o quarto grau do campo, no caso a gente estaria em Sol menor, né? Lembrando o campo de Sol menor. Sol menor. Aqui a gente tem Lá menor, só que diminuto, né? Então Lá menor 7. Bemol 5. Depois a gente vai ter Si bemol. Perdão. Si bemol. Depois a gente vai ter Dó menor. Correto? Depois do Dó menor, né? A gente vai ter o quê? O Ré menor. Depois do Ré menor, a gente tem o quê? Mi bemol, certo? Finalmente, o sétimo grau, que é o Fá. Tudo certo, né? Sol menor, Lá menor 7, bemol 5, Si bemol, Dó menor, Ré menor, Mi bemol e finalmente Fá. Certo. A gente tem aqui o nosso quarto grau. Dentro de Sol menor, da escala de Sol menor, né? Sol, Lá, Si bemol, né? Dó, Ré, Mi bemol, Fá. Essa é a escala de Sol menor. Dentro da escala de Sol menor, cabe um Lá certo? Então vocês podem explorar esse tipo de sonoridade, por exemplo, se vocês não quiserem sair de dentro do que o campo te permite. Você pode explorar esse tipo de sonoridade exatamente aqui, com o acorde que você quer, atuando como quarto grau de um tom menor ou como segundo grau de um tom maior, né? Se a gente tivesse em Si bemol, daria no mesmo, né? Então já é interessante para vocês verem exatamente em que situações vocês podem usar esses acordes que eu estou falando aqui, né? Porque não pode sair usando eles de maneira adoidada, né? Eu vou usar em qualquer lugar, porque senão vai soar errado, vai soar feio, né? Então isso daqui é um jeito seguro. No caso aqui, se você usasse um Dó menor,
ia ficar um acorde bastante legal, né? Bastante legal. É um acorde que eu gosto muito, né? Um dos meus favoritos, na verdade. Então, quando você tem, por exemplo, algum tema famoso, o Poderoso Chefão, né? Tem aquela parte. E de novo. Tá ligado aqui. Vamos fingir que a gente tá em sol menor, né? Resolveu. Aí de novo. Então, o que que ele faz aqui, né? Ele está em cima do quarto grau, dó menor. Ele faz dó. Aqui ele vem para o mi bemol. Ele arpeja o acorde, né? A melodia basicamente arpeja um acorde de dó menor. Só que ele faz isso. Olha só que interessante, né? A própria melodia da música te entrega um acorde de dó menor sexta. Que interessante, né? E aí, ela dá essa. O quarto grau já é um acorde meio sofrido, né? Quando você bota a sexta, então, ela dá uma sensação muito particular de um pouco de mistério, junto com um pouco de tristeza também, né? Eu recomendo que vocês vão experimentando essas coisas já no instrumento de vocês. É bem importante, né? Mas só adiantando para vocês o que esperar, né? Agora, no caso de. No caso de acorde maior, sexta, né? Está bem associado a jazz, né? Jazz gosta de terminar assim, principalmente no acorde mais estendido que eu vou mencionar depois aqui, mas enfim, se eu não me engano, uma música do Paul McCartney chamada Baby's Request. Essa música tem uma progressão bem clichê de jazz, né? Então, supondo que a gente está em dó, né? Vamos supor que a gente está em sol, na verdade. Tum. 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 Certo? Então, o que a gente está fazendo aqui? A gente está no primeiro grau, terceiro bemol. Segundo, né? Isso daqui não é um acorde dentro do campo e, aliás, ele não é um acorde funcional, né? Ele não está exatamente usando o acorde de dó bemol menor. Ele está usando essa sonoridade só como uma ponte cromática, né? Então, isso daqui é uma ponte cromática. O que ele está usando realmente é isso e isso, né? Só que ele usa isso aqui só para dar um florido, só para fazer como se fosse uma escadinha, né? Uma escadinha que te leva do ponto que você quer, o ponto de partida até o ponto que você quer realmente chegar, certo? É só isso. Não é nenhum mistério. Agora, essa música, ela termina assim, né? Sol sexta. Escrever isso melhor, né? Sol sexta. Então ela acaba mais ou menos assim. Não. Essa é a sexta. E fica por isso, né? Vocês podem imaginar
que existe uma certa vontade de resolução nesses tipos de acordes que a gente está falando. Já mencionei isso no caso da quarta, né? A quarta ela quer resolver na terça, certo? E a nona ela quer resolver na fundamental, por exemplo. Aqui, uma boa maneira de vocês conseguirem identificar esses acordes é vendo essas tensões, né? E analisando, perguntando para o seu ouvido, onde meu ouvido quer que essa nota caia, né? No caso do acorde com sexta, você pode ver que a sexta ela tem uma ligeira tendência de resolver na quinta, né? Tum, pão, certo? Tum, pão, esse pão quer cair, né? No caso seria sol, mi, o mi quer ir para o ré, né? Sol, mi, ré, sol, ré. Agora está bem estável, né? Sol, mi. Você fica esperando. Cadê? Mi vai para onde? Mi, ré. Porque aí ele cai dentro de uma nota própria do acorde, né? Então aqui a gente tem a resolução tônica perfeita. Não significa dizer que isso daqui não resolve, certo? Ele resolve, né? Só que ele resolve com uma qualidade diferente, né? Importante dizer também que esse negócio de dissonância, de tensão, ele depende muito do quanto você está acostumado com a sonoridade, certo? Então, se você tiver só acostumado com acordes bonitinhos, tríades, no máximo uma tétrade, então, quando você for resolver, você vai falar: opa, não resolveu direito para mim. Essa nota quer ir para outro lugar, né? Mas você tem que entender que conforme a gente for indo para outros tipos de músicas, né, as interpretações são diferentes, as resoluções são diferentes, as cores são diferentes, né? Bom, esse é o nosso acorde com sexta. Outro acorde interessante, muito usado no jazz, é o acorde de sexta e nona, né? A gente poderia escrever assim: sexta e nona. Então, como é que eu poderia fazer isso? Poderia colocar aqui: dó, mi, sol, né? Do sol boto um ré aqui. E posso botar um lá aqui. Aliás, como é sexta e nona, né? Vamos seguir o padrão das vozes. O lá aqui e o ré aqui. Certo? E fica um acorde bem legal também, né? O que você teria? Você tem essas duas notas aqui, né? Que entre si forma uma quarta, né? Muito comum também no jazz, né? Muito comum para encerrar músicas, né? Vocês vão ouvir bastante lá naquele swing jazz do Frank Sinatra, né? Bastante isso daqui. Da mesma forma, você poderia pensar dó menor 6 nona, certo? Poderia pensar nisso também. Um acorde que faz assim. Coloca um lá, coloca a sua nona, né? Já dá uma sensação diferente, né? Que você tem aquela sexta que dá uma sensação bem característica no acorde, né? Mais o ré. Então, isso daqui fica um acorde bem mais sombrio do que esse daqui, né? Esse daqui é um acorde bem brilhante, né? Você vê, as extensões são as mesmas, mas só porque eu mudei a terça, a sensação é completamente diferente, né? Completamente. No caso de acordes menores com sexta, né? Eu falei dele sendo quarto grau ou segundo grau de um campo maior, mas vale dizer que isso está bem associado também no primeiro grau com um estilo de música chamada Gypsy Jazz. Gypsy Jazz, né?
ou em português jazz cigano, certo? Que é uma variante do jazz que foi popularizada pelos ciganos na Europa, né? Era uma variante bem mais popular, né? Bem mais do pessoal de rua, né? Esses ciganos, eles moravam em acampamentos, né? E eles tocavam entre si, tocavam em estabelecimentos também, faziam apresentações na rua, né? Então era um estilo bem mais vulgar, né? Não no sentido negativo da palavra. Então há uma série de diferenças, né? Um estilo um pouquinho mais rápido, né? Bem marcado ritmicamente. E é muito comum vocês verem na tônica, né? Eles usarem isso daqui, né? No primeiro grau, né? Eles usam só no primeiro grau, né? Então essa sexta aqui, teoricamente, não tá ali dentro, né? O que a gente tem em cima do primeiro grau, né? Todas as extensões em relação ao primeiro grau vão coincidir com a escala, né? E a escala, claro, é assim, né? 1, 2, B3, 4, 5, B6, B7. E acabou, né? Então você não teria disponibilidade de usar uma sexta aqui no acorde do campo menor, né? Na tônica. Mas o cara do Gypsy Jazz, ele vai lá e ignora isso. Ignora. Ele fala, eu vou usar uma sexta. Ele pode fazer isso. Claro que ele pode, né? Isso aqui não existem regras na música, né? Existe só a teoria. Existem recomendações, existe o que sabe-se que dá certo, né? Mas o resto é com você, né? Se quiser fazer alguma coisa completamente diferente disso, isso é só uma maneira de analisar as coisas e facilitar a sua vida. Cada gênero, claro, vai ter sua teoria própria, né? O jazz tem a sua teoria própria, que a gente está discutindo mais a teoria clássica, né? E se você for para o outro lado do mundo, você vai ter outros tipos de teoria, né? Teoria da música indiana, da música chinesa, japonesa, todos eles têm uma diferença, né? Enfim, ele usa a sexta, né? Claro que uma progressão comum seria isso daqui, né? Sete. Isso daqui. Progressão bem comum. E resolve, né? Só que aqui ele resolve. A tríade, né? E aqui ele volta, né? Vocês veem que aqui ele usa o quarto grau menor mesmo, dentro do campo. E a terça desse acorde aqui é justamente o que seria o B6 da escala, né? Então ele só força isso daqui mesmo em cima do primeiro grau. E isso é bem legal, porque dá uma sonoridade muito marcante, muito característica do Gypsy Jazz, né? Certo? Bom, existem outras maneiras ainda de trabalhar com isso, mais misturas que a gente pode fazer. Mas já foi bastante coisa aqui, então já tá bom da gente ver como é que essas coisas se aplicam no piano. Bem, vamos lá. Vamos explorar essas sonoridades. Eu tinha mencionado aqui Poderoso Chefão, né? Vamos ver como é que ficaria isso. Então, alguma coisa assim, né? Então, olha que legal.
fica bem legal, bem legal. Esse é um acorde que particularmente eu gosto muito, né? Muito. Então você vê que no sentido de condução de voz ele resolve bem na terça do... na terça da tônica, né? Então ele resolve de maneira ascendente, enquanto a terça resolve de maneira descendente para a quinta da tônica. Funciona bem, né? Bem legal. É que a gente está falando dentro do campo, né? Agora, com relação... mencionei também Baby's Request, né? É uma música que vai mais ou menos assim, né? Bom. Lembrando que isso daqui é só uma ponte cromática, né? Vamos usar os sétimas, né? Sétima também. Tarira, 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 tarira. Então, sétimas. Faz uma gracinha aqui também com isso, né? Que é uma coisa que eu vou explorar depois, até vou usar essa música de exemplo, né? Mas por enquanto só fiquem com essa sonoridade aqui. Claro que a gente já falou desse tipo de acorde, né? Do acorde aumentado. Mas a gente não falou de exatamente quando usar eles, né? Bem, é isso, né? Agora, faz. Aqui me perdi. Para onde que vai a música exatamente? Ah, é. Vai para um dó menor. Faz uma gracinha, né? E aqui vem pra cá, né? Isso, exatamente. Uma coisa meio bluesy aqui, né? Então, usando essa nota aqui. Sétima, né? Então usando um dominante sétima. Mais ou menos assim que a música vai, né? Mas qual que é a questão? Então, ele resolve aqui, né? Ele faz um clichêzinho de blues, né? Então, e aí ele vem. Olha que legal. Não é? Poderia colocar aqui no final, né? Aqui, né?
legal, né? E não sei se vocês estão conseguindo perceber, né? Mas é meio algo que você espera desse tipo de música, né? Se eu fizesse uma música popzinha, né? Tipo... É o que você espera mesmo do pop, né? Esse tipo de progressão. Aí eu encerro aqui. Nada a ver, né? Nada a ver, né? Novamente. Parariram. Errado, né? Agora sim, perfeito. Mas quando você escuta uma música que já vai para coisas mais assim, agora subitamente parece que tem tudo a ver, né? Agora tá certo o acorde. Por quê? Porque não é só uma questão de que nota resolve onde? A tônica não tem sexta, né? A sexta quer resolver na quinta, então tá errado resolver com a sexta. Não é assim, né? Depende muito de que linguagem você tá falando, né? Cada estilo de música é uma linguagem, né? Então se você estiver tocando blues, você vai ter uma linguagem, né? Uma linguagem que vai mais assim. Mais parecido com isso. Deve estar horrível porque, bem, não sou versado no blues, né? Minha formação é mais clássica, mas é algo por essas linhas, né? Então, se você for pensar a linguagem do jazz, você vai pensar mais coisas assim, né? Usando sétimas aqui, né? Então... coisa mais assim, né? Mais por esse caminho. Então, cada gênero tem seu próprio idioma, suas próprias versões, suas próprias palavras, né? Então,
Motivo pelo qual, quando eu faço isso daqui, não dá muito certo, é porque eu não estou seguindo o idioma do pop. É como se eu estivesse falando uma frase em português e uso uma expressão inglesa. Você vai ficar, o que que está rolando? Uma coisa errada aí, tem alguma coisa fora de lugar. Mas quando eu uso frases em inglês, tudo em inglês, né? Aí faz sentido o negócio, né? Tá por esse caminho que eu quero que vocês vão, né? Tá certo. Tá aí a sexta, né? E tá aqui um outro jeito bem bacana de resolver, que é usando a sexta e nona, né? Já fica bem legal aqui, né? Principalmente quando eu encerro na sexta, né? Então eu posso fazer aquilo ali, né? Mas aí eu posso usar também a sexta com a nona, né? Encerra aqui, né? Então vocês vão ver isso em músicas do Frank Sinatra, né? Fala I stand. Ele usa uma sexta bem aqui. I stand. Logo no início, né? I stand. Que é zero, né? É só pra guiar a música. E aí ele encerra a música de uma maneira parecida, né? É um acorde que funciona bem legal também. Bem legal esse tipo. Sugiro novamente que vocês fiquem experimentando isso no instrumento de vocês, tá? Não fica só ouvindo aqui, né? Essas coisas têm que ser avaliadas por vocês mesmos, né? Bom, da mesma maneira, a gente consegue fazer um acorde menor com sexta, né? Então, vamos pegar aqui um dó, né? Vou pegar ele aqui. Vamos botar uma sexta, né? Então, tá aqui. Agora vamos botar a nona. Olha que qualidade completamente diferente. Gypsy Jazz, ele vai se utilizar muito do menor com sexta, né? Então ele vai fazer alguma coisa exatamente assim, né? Então, e aqui ele volta, né? Aqui ele vai usar a nota natural do campo, né? Então ele vai fazer alguma coisa assim. Thank you.
Tem um quê de suspense e de mistério aqui quando ele faz isso. Claro, você pode usar a nona, como eu estava usando lá também. Só que já dá uma sensação um pouco diferente, né? Um pouco mais dramático, talvez, né? Mas seria legal também. Seria legal. Um pouco mais dramática, você vê que eu toquei até mais alto. Tem essa sétima maior aqui, né? Dá uma tensão a mais, né? Vocês estão vendo aqui as maneiras diversas que a gente pode fazer as coisas, né? E como isso nos remete a outros estilos de música, né? Bom, novamente, explorem isso no instrumento de vocês, seja no piano, seja no violão ou qualquer instrumento harmônico que vocês tenham à disposição, certo? Isso aqui é bem importante e faz parte da nossa jornada enquanto músicos, né? Conhecer todos esses elementos, né? Para a gente ser músicos com um vocabulário diverso. Ok? Então por hoje é só, depois a gente vai falar um pouco mais ainda de outros acordes que não são só esses. Bom, até a próxima. Por falar do homem, ó bicho homem, como vai a poesia? O teu olhar, o meu olhar, nosso penar de cada dia nunca mais será segredo. E por falar do homem, ó bicho homem, como vai a poesia? O teu olhar, o meu olhar, nosso penar de cada dia nunca mais será segredo. É que o artista na cidade grande, por cidadania, sempre leva ao mundo sua alegria. O belo azul da tarde, o breve azul final. É quem transforma o extraordinário em cotidiano. Pedaço de gente, pedaço de pano. Sua fantasia, tudo é tão real. É que o artista mostra poesia nas coisas de Brasília. Nem tanta tristeza, nem tanta alegria, mas é belo ver no planalto das estrelas. É que a cidade por felicidade é muito bonita, mas também tem gente que se sacrifica. E o artista louco poderá cantar. E por falar do homem, ó bicho homem, como vai a poesia?